ali com a sua plaquetinha aos céus, os pilotos aguardando o momento. Vamos ver que o Murilo, nosso diretor da prova, vai fazer 5 segundos. Acelerou os motores, vai ser bola na cara. Dois campeões brasileiros de autocross, gente. Chama a atenção do Souza. O piloto da moto número 53, da moto número 0, só fera. O encontro dos grandes donos do autocross. Yeah.
Acelerando forte ali a batalha, se acostumou. Muito seguro, muito bom. Um abraço.